Boa noite aí, galera da Soft. Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Vai depender aí de que horas que a galera vai assistir o vídeo aí. Na verdade é o seguinte, gente, eu vou fazer só um vídeo rapidinho aqui, da opinião do dono, de uma pistolinha aí que eu já tenho um review dela, uma opinião do dono dela. É uma arma armamento, uma Glock, tá? Só que a que eu tenho lá é toda preta, né? Que era minha. E no caso essa daqui eu comprei de um camarada. Ele tava vendendo aí no precinho bacana aí, que ele tava precisando de grana, tá? E até muito provavelmente eu devo revender para a mesma pessoa, entendeu? Mas de qualquer forma eu vou fazer aí uma opiniãozinha do dono, como eu faço sempre aí com as pistolas, a EG, enfim, o que eu tenho aí, tá? Como vocês podem ver na caixa aí, ó, ela é uma arma armamento R17, caixinha simples, né? Vem aí o isoporzinho, tá? Vem o manualzinho dela aí, entendeu? Tem a nota fiscal dela, tá aqui, beleza? A nota fiscal tá em nome do antigo dono, tá? Uma coisa, já vou começar falando o vídeo, é uma coisa muito importante, tá, gente? Ponta laranja ou vermelha, tá? Nunca tirar isso aqui, entendeu? Nunca tirar isso aqui. Acho que a honra começa por isso, acho que é lei, então a gente tem que andar com a ponta laranja sempre para você transportar ela, né? Geralmente eu uso uma casezinha, né, da Ross, que eu tenho. Isso aqui eu não vendo, não dou, enfim, eu tenho uma casezinha da Ross que eu uso, né? E transporto na mala do carro, sem o magazine, desmuniciada, com a ponta laranja sempre, não tiro, entendeu? E com a nota fiscal, tá? São coisas que... E como a nota fiscal não tá no meu nome, eu tenho o termo de transferência ali do antigo dono pro meu dono, reconhecido firme em cartório. Beleza? Isso aí é muito bom frisar aí pra galera que é novata, pra galera que de repente não sabia disso aí, entendeu? Isso aí é muito bom a gente dar uma frisada nessa questão aí da legalidade aí, né? Da situação, tá? Assim, eu vou até apoiar aqui no tripé, vou falar dela rapidamente, porque realmente eu já tenho um vídeo dela, né? Já tenho um vídeo dela aí no canal, entendeu? Só que ela é toda preta. Essa aqui é o seguinte, essa daqui provavelmente é do lote antigo, vocês podem ver que ela não tem marcação nenhuma de um lado. O slide é de metal, tá, gente? Não é a R17.5. O pessoal que for comprar arma armamento aí tem que prestar atenção nisso. Existe a R17, que é essa, tá? E existe a R17.5, que no caso seria a de totalmente polímero, tanto o slide, tanto o frame de polímero, tá? Essa aqui, o frame é polímero e o slide dela é metal, beleza? Magazine de metal também, tá? Essa aqui, ó, ela era toda preta, mas o antigo dono fez uma pintura aqui de estilo Sears, que ele gosta, entendeu? Fez um desgaste aqui no slide, enfim, aí é questão de gosto, né? É questão de cada um. Tá? Eu comprei para ajudar o amigo, tava precisando da pistola, então eu peguei, tá? Em relação a falar dela, assim, muito pouca coisa para falar. Magazine dela, cabem 22, 23 bebês, tá? Eu já fiz uma contagem aí. A antiga que eu tinha, o magazine da WE cabia nela, essa daqui eu nunca testei porque eu só tenho esse magazine, tá? É uma pistola que tem um peso bem bacana, tá? Tem um peso bem real, entendeu? Não é muito pesada nem muito leve, deve pesar aí assim uns 800 gramas por aí, tá? Ela com magazine, com tudo bonitinho. Cara, uma pistola totalmente gostosa de você pegar, tá? Esse grip aqui foi eu que coloquei, tá? Ela vem sem esse grip, mas ela é muito gostosa, ela cabe na mão. Eu tenho 1,86 m, então assim, eu tenho a mão grande, mas mesmo assim ela, pô, fica perfeita na mão. Jogabilidade dela é maravilhosa. Eu uso o BBS de 0,25 nela, tá? Não uso 0,20 nem 0,28, eu uso 0,25. Vai numa distância considerável, até porque pistola geralmente é uma secundária, a gente usa dentro de CQB. É uma pistola forte, beleza? É uma pistola forte, geralmente ela é até mais forte um pouquinho do que algumas pistolas GBBs aí que eu tenho visto. Já tive da Armory Works, já tive da WE, eu achei ela um pouquinho mais forte. Não cronei ainda, mas eu achei ela bem mais forte, tá?
E você vai dar o golpe, ela vai parar aberta, porque ela tá sem. Ela tá com magazine, porém ela tá sem BBS. Né? Se tivesse com BBS, ela voltaria. Entendeu? Você vê aqui que ela é forte, ó. Não sei se deu nem se deu pra ver o barulho. Ela tá com pouco gás aqui, ó, o gás que sobrou do jogo. Mas enfim, é uma pistolinha bacana, tá? A mira dela, ela é pintada de verde aqui, pintada de verde lá na frente. É porque tá meio escuro, não dá pra ver, entendeu? Tentar focar aqui, mas é isso. Muita gente tá utilizando essa pistola aí em jogos, porque é uma pistola com custo-benefício muito bom. Ela tem um preço bacana, tá? Passou aí, a Black Friday já passou, quem conseguiu comprar no preço bom conseguiu, mas ela tá numa média de preço boa. A Arma Armament pegou a licença da Glock, então hoje você encontra a Arma Armament aí com as marcações reais da Glock, vem até numa casezinha também da Glock, tem até pacotes aí, combos com 2 magazines, enfim. Aí o preço varia muito, vai de 700 até R$1.000, R$1.100, vai depender muito da loja que tá vendendo, de quem tá vendendo. Entendeu, galera? Então é isso, não tem muito o que falar dela. Tá, nunca cronei, mas ela deve estar batendo os seus 320, 310 FPS. Entendeu? E o videozinho foi rapidinho mesmo, tá? Porque eu já tenho um review dela, uma opinião do dono. Aqui é a trava dela, mas ninguém usa isso aqui porque é duro. Né? Para abrir, é só você pegar tirar o magazine. Você pega aqui essa pecinha aqui dos dois lados, você puxa, ó. Você abre, aqui tá o hop-upzinho dela, tá vendo? Gira para um lado, para o outro. Aqui é o mecanismo dela de gatilho, enfim. Para colocar a mesma coisa, tem um trilhozinho aqui. Né? Você puxa aqui, colocou, deu o golpe, acabou. Então é isso aí, galera. Quem gostou aí, compartilha. Um videozinho mais mesmo para falar dessa pistola em si, porque geralmente meus equipamentos eu tenho, todos eles eu falo, entendeu? Falar da importância da ponta laranja, isso aqui é muito importante. Eu vejo muita gente vendendo aí, botando foto nos grupos sem a ponta laranja, entendeu? A pessoa que não conhece, ela vai achar que é uma arma de verdade, porque realmente ela é uma réplica quase que perfeita da de verdade, entendeu? Então assim, evitem postar sem a ponta laranja, entendeu? Postou a venda, sempre a ponta laranja, nota fiscal. Se for comprar alguma coisa usada, tá? Levantem bem sobre o produto, sobre a pessoa e peça sempre um termo de transferência aí, reconhecido firme em cartório, que é para você andar tranquilo aí nas ruas aí e aos jogos. Beleza, galera? Então é isso aí, Max, Leãozinho da Soft aí falando, tá? Mais uma opinião do dono aí da GBBzinha aí, Arma Armament. Estou muito satisfeito com ela. Provavelmente eu devo passar ela aí pro amigo que me vendeu. Já conversei com ele e, enfim, ele precisou aí, né, por uma necessidade. Eu peguei, mas eu falei para... Opa, perdão. Mas eu falei para ele que se ele quiser pegar de volta, que eu faço o mesmo preço que ele me vendeu. Então não tem problema nenhum, tá? Então provavelmente ela já vai sair das minhas mãos aí até mês que vem. Falou, rapaziada? Então é isso aí. Quem gostou aí, só curtir, compartilhar, se inscrever no canal. É canal amador, não tem nada de corte, nada de edição, nada disso não. Você já deve estar cansado de ver aí review, opinião do dono da Arma Armament, mas é sempre bom a gente falar. O pessoal fala muito dela, dá problema nisso, daquilo. Todas as 3 que eu tive, né? Eu nunca tive nenhum problema. Joguei com elas. Só uma que eu não joguei com ela, mas essa aqui eu joguei. Não tive problema nenhum, tá? O gás ele vai aqui, para quem não sabe, né? Ele vai aqui, você pega o gás, você coloca aqui, devagarinho, você encaixa, você escuta o barulhinho, como se fosse uma garrafa enchendo. Quando chegar no finalzinho, você tira com cuidado, entendeu? Os gringás que veio com ela, um eu perdi e o outro, não, e o outro acho que eu deixei na minha mãe também, não sei, tem que ver. Mas enfim, ele também fez um desgaste também no magazine, e ficou uma coisinha do estilo dele, tá? Mas o importante é a funcionalidade. Valeu, galera. Um abraço a todos aí. Obrigado, hein?